A reserva do Luando, com extensas anharas e savanas de miombo, sempre foi o principal lar da palanca. As estimativas nos anos 70 apontavam para cerca de 2 mil animais. Contando com uma área de mais de 800 mil hectares e fronteiras naturais proporcionada pelos grandiosos rios Kwanza e Luando, a palanca encontrou aqui o seu habitat de eleição. A verdade é que nunca foi confirmada a sua ocorrência fora deste local, à exceção da reduzida população do Parque da Cangandala. As comunidades locais existem na região de Luando muito antes da sua denominação como Reserva Natural Integral em 1957. Numa destas comunidades nasceu Manuel Sacaia, o homem cujo percurso contribuiu para a preservação da palanca até aos dias de hoje. Colaborando desde tenridade com os naturalistas que estudavam estes animais, Sacaia aprendeu detalhes sobre os seus comportamentos e distribuição. Mais tarde, pôs em prática esse conhecimento, mesmo quando isso já não fazia parte da sua carreira profissional, nem obtinha daí qualquer contrapartida monetária. O meu trabalho é esse. Não soltou nenhuma parte. Quando ficamos parados, situação da guerra, o engenheiro Pedro Pinto veio me encontrou desempregado, não estava ainda a trabalhar, mas sempre iniciei, o meu trabalho continua de fiscal. Disse, a paranga não aparece, já morreu o topo. Eu disse, não, o engenheiro Pedro Pinto veio me perguntar, Sacaia, é verdade, paranga, tudo, não se existe, mas eu disse, não, é mentira, paranga existe. O seu empenho fez toda a diferença. Em 2009, quando se sobrevoou a reserva e seguindo as indicações de Sacaia, várias palancas foram avistadas e capturadas para marcação com coleiras. Daí resultou também o transporte de 8 animais para o Santuário da Palanca na Cangandala, em 2011. Sacaia continuou a enfrentar perigos, como caçadores furtivos, armadilhas e até um grande leão solitário, colaborando com a Fundação Kisama no controlo das manadas. A 30 de novembro de 2016, Sacaia foi laureado em Londres com o Tusk Wildlife Ranger Award. Este prémio realçou o quão a humildade e o compromisso deste homem influenciaram a situação atual da palanca negra gigante na reserva do Luando. Desde 2008, com a criação do programa Pastores das Palancas na Reserva do Luando, a Fundação Kisama apoia diretamente Manuel Sacaia e a equipa de pastores. Atualmente, estimam-se cerca de 140 palancas distribuídas por 5 manadas, protegidas por estes homens. O futuro da palanca na Reserva do Luando depende do fortalecimento dessa ligação e de mais apoio institucional para a preservação do habitat e fiscalização de atividades ilegais na área. Os próximos anos são cruciais para a proteção da palanca negra gigante. A Fundação Kisama e os seus parceiros pretendem continuar a trabalhar juntos para concretizar este objetivo. Vamos salvar a nossa palanca.